Fernando Boto, alguma dica para cantar enquanto toco? Decorei os acordes de algumas músicas, mas se eu me perco na batida quando tenho que cantar junto. Todo mundo passa por isso. Fernando, não se preocupe, você vai conseguir. É igual dirigir um carro que tem que fazer três coisas. Hoje em dia não tem mais o câmbio manual, né? Mas antigamente tinha. Você tinha que dirigir, tinha que apertar os pedais e tinha que trocar a marcha. Ainda tinha que apertar os pedais certos. Entendeu? É exatamente a mesma coisa. Alguma hora você viu que, pô, arrolou, rolou. Exatamente esse. Agora, num carro, num malabarismo, em todas essas coisas que envolvem técnicas variadas, se resolve a coisa de uma maneira mental. Agora, em música, você não consegue resolver o negócio de maneira mental. Você só vai re resolver de maneira, digamos assim, vamos dizer emocional, né, para fazer uma diferença, né, do mental do emocional. Emocional que é por que emocional falei? Porque emocional é muito ligado aos ouvidos, entendeu? Então, todos os problemas musicais você vai ter que resolver de ouvido. Aos poucos você vai ter que dar mais autonomia, cada vez mais autonomia para eles. Vou fazer um exemplo. Você aprendeu a fazer essa troca? Vamos dizer pop rock, né? Aí eu quero botar uma letra em cima, mas se eu não tiver completamente aos ouvidos, esse som eu não conseguia nem falar, entendeu? Mas o movimento das mãos já está no automático, está no automático, como se eu estivesse dirigindo o carro já no automático. Se está no automático, perfeito. Aí você pode botar a canção em cima, pode tentar uma frase no início. Você consegue botar? Por quê? Porque o ritmo é a troca, tanto o ritmo à mão direita, ou troca dos acordes, está no automático. Então, tranquilamente a voz sai. Quando você tenta fazer a voz sair e trava aqui, é porque isso daqui não está suficientemente treinado. Entendeu? Esses dois movimentos aqui, tanto da mão esquerda como da mão direita, não estão suficientemente treinados. E treinados ao ponto de serem controlados por aqui e não mais controlados pelos teus olhos, dizendo para esse dedo vai para cá, esse dedo vai para lá, esse dedo vai para cá. A troca tem que ser feita sem olhar, entendeu? De olho fechado. Pelo som, puxa a responsabilidade de tudo que vai acontecer para os teus ouvidos. Consegue isso, a voz vai sair normalmente. A voz vai sair normalmente. O dia que você autonomizar essa questão desses dois movimentos aqui, a voz vai sair fluida. Você vai ver. Para todo mundo foi assim. Fica tranquilo. É um estalo, um belo dia dá, sabe? Pô. Ih, caramba, consegui botar uma frase. Ih, vou botar dois. Ah, vou botar três, vou botar quatro. Pronto, a música está feita. Tá?